A gente sabia de antemão que eles vinham com essa proposta, né? De se defender e jogar no contra-ataque. Infelizmente a gente acabou tomando um gol dessa maneira no primeiro tempo e teve que correr atrás. No segundo tempo a gente teve amplo domínio, mas faltou eficiência para colocar a bola para dentro, enfim, faltou um pouco mais de calma para criar melhores oportunidades. Eu acho que a gente não sai satisfeito com o resultado, sai satisfeito com o desempenho, com a entrega dos jogadores, mas sabendo que precisa evoluir, que precisa melhorar para a sequência do campeonato. A equipe deles veio com uma proposta bem definida de marcar e apostar no contra-ataque, uma bola ali, né? Tanto é que foi no contra-ataque que eles fizeram um gol. E como você mesmo disse, dominamos o jogo, né? Tivemos várias chances ali no primeiro tempo, não conseguimos concluir em gol. No segundo tempo voltamos também com a mesma posse de bola, indo pra cima, criando as melhores chances. Consegui fazer o gol no comecinho ali, né? Numa jogada também, oportunismo ali, que a gente entra na área ali. E infelizmente, né, não conseguimos traduzir o que foi o jogo em gols, né? A gente poderia ter saído com um resultado melhor,